Tá piscando, tá gravando. Salve, salve, rapaziada. Vamos que vamos, mais um começo de semana aí, certo? E quem não é inscrito no canal, se inscreve, é Doug da CG 150, curta, compartilhe. Me siga também nas redes sociais, no Instagram, é Doug da CG 150 no Instagram, e no YouTube também, Doug da CG 150. É nóis. Aqui vamos. Aos poucos São Paulo está voltando normal. 23 de maio lotada, graças a Deus. Fazia tempo que eu não via desse jeito. A 23. Certo? Esse que era feriado. Graças a Deus está voltando ao normal. Tudo anormal, graças a Deus. Que vamos. Que vamos. Aos poucos. Também queria agradecer a todos aí que curtiram. Que eu postei um vídeo, foi ontem. Sábado foi meu aniversário, mas eu postei ontem. Agradeço aí a todos também do YouTube. Pessoalzinho que viu lá meu vídeo lá e deixou sua mensagem lá de parabéns no meu Facebook, certo? Bastante gente. Hoje eu vou estar agradecendo a todos, certo? Vou estar agradecendo a todos que deixaram os parabéns lá no Facebook. Era pra eu ter respondido no domingo, mas não consegui. Vou tá respondendo hoje, certo, rapaziada? Vamos para casa. Graças a Deus. Que vamos. São Paulo tá voltando ao normal, graças a Deus. Só que a gente chegou aí 3h30, 4h39. Abastecer aqui, foi 30 conto, né? Já era. Abastecer aqui. Opa, põe R$30 pra mim. 30, pode ser de fora, chefe? Dá uma baixada. Deu? Então põe aí.
A comum tá quanto? Tá 4,40. 4,40? Cara, a diferença aqui rende um pouco mais. Rende mais, limpa os bicos. Carburação. 30, né? É. Você vê o resultado, vale a pena. Aí, ó. Ai, ai. Essa câmera aí pra filmar o... É, eu tenho um canal no YouTube. Você gosta? Eu tenho um canal lá. Os trânsitosão de São Paulo aí, né? É. Tem isso aí mesmo, você fraga tudo, né? É. Tudo errado aí que acontece, você É bem assim mesmo. dá pra divulgar, né? Com certeza. Peraí. Se vê algum bagulho errado, você já divulga o bagulho. Aí, ó. Valeu, obrigado. Dá uma acessada lá. Pode sempre aí. Pra você também, bom serviço aí. Valeu, obrigado, igualmente. Lá no meu carro, isso é adesivo. É. Tá lá no meu carro. Eu vou mandar fazer outro. Acho que o mês que vem eu vou mandar fazer uns outros. Pra carro também cortadinho aqui, ó. O nome e a motinha. Eu vou ver lá certinho. Aí qualquer coisa eu passo aí e deixo com você. Beleza? Meu carro lá. Valeu. Não tem problema colocar não, né? Que eu vou jogar no YouTube hoje. Tem alguma coisa você aparecer? Como é que é? Tem alguma coisa você aparecer? Não, é que tem gente que não gosta. Beleza? Falou. Valeu, boa sorte. Valeu, brigadão. É, tem gente que não gosta, né? A gente pergunta porque o cara é bem educado. Tá certo. A gente volta sempre quando é assim, né? Bom, fala, fica com Deus. Deixa eu sair daqui, né? Que não tô afim de tomar multa não, né, tio? E vamos que vamos devagar, na manhã do gato. Que Deus abençoe a gente. Acho que eu coloquei minha carteira aqui, eu acho. Acho que eu coloquei sim. Se não tiver, fodeu. Acho que tá sim. Senti ela ali agora. Vamos que vamos. Certo, rapaziada? Se você tem um bom atendimento, você volta sempre aos lugares, certo? E desde já vamos agradecer a Deus, né, por mais esse dia. E é nóis. Fique com Deus. Quem não é inscrito no meu canal, se inscreva, Doug da CG 150. Quem quer me seguir, quem quiser me seguir no meu Instagram é Doug da CG 150, certo? E se vocês quiserem adquirir minha camiseta, é só me chamar no direct do Instagram e fazer seu pedido, certo? Certo, rapaziada? Uma ótima semana a todos aí. Mandar um salve também, que eu nem perguntei o nome do rapaz lá, do frentista lá, mas um salve pra ele lá, se ele for assistir esse vídeo mesmo, como ele falou, mandar um salve pra ele. Ele deixa o nome lá dele lá depois e a gente dá um salve, já tá salvado, certo? E é nóis. Desde já agradeço a todos. Uma ótima semana. Valeu. Fui, fique com Deus. Abraço. Do da CG 150. Valeu, fui. Parou?